This is the way. Isso aí, meus amigos, e vamos para mais um vídeo do projeto CRZ Supermatard, a Razor Crest. Bom, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês parte do garimpo que eu fiz. Gente, eu tô falando parte porque tem muita coisa para chegar ainda, muita coisa legal, tá? Só que eu gostaria de falar um pouquinho sobre essas peças antes de mostrá-las. Parte dessas peças, pessoal, são acessórios e alguns componentes que vão dar característica na motocicleta. Ou seja, eu vou fazer algumas coisinhas para fazer com que ela fique lembrando a Razor Crest mesmo, a nave do seriado. Mas é claro que parte desses acessórios e peças, etc., são para trabalho, ou seja, são equipamentos que não são bonitos. São coisas que eu vou colocar na motocicleta para o rala, certo? Coisas que eu acho indispensável em uma motocicleta que eu vou usar para ir buscar peças, sair, comprar coisa, no período de chuva, chuva também. Então algumas coisas não vão ser tão bonitinhas, e algumas vão ser bem interessantes, tá? Então, deixando bem claro aqui, antes que alguém fale, ah, você vende, tá colocando essas peças aí na moto. Não, mas é porque é uma moto de trabalho, vou deixar bem claro aqui. Razor é uma moto de trabalho. Então, ela não vai parar pra poder fazer igual eu fiz com a Jujuba, com a Sarah, desmontar tudo. Ou seja, ela vai andando, e à medida que o tempo vai passando, eu vou tendo um tempinho, a gente vai pondo acessório, pro final, pinta a motocicleta e finaliza o projeto. Beleza, pessoal? Vamos pro vídeo, então. Solta a vinheta. Tamo junto. É nóis. Falou. Usaremos o desmultiplicador da Twister antiga, porque o cabo da cança serve nele e o cabo da cança é mais comprido. Esse montinho de rolamento será usado na motocicleta também, uma solução bem inteligente. E esse é um dos momentos que ninguém gosta, porque esse pedal da Bis eu adoro e a galera acha horrível, mas assim, eu vou modificá-lo para ele ficar com a anatomia melhor em relação ao meu pé e tudo mais, para minha postura. E, cara, sério, esse pedal, do jeito que eu vou deixar, ele vai ficar muito bom e muito confortável. Como padrão aqui do canal, lâmpada do farol H4 de LED. Essa tem um diferencial porque o reator está embutido na mesma, então ele é embutidinho, ele não tem aquele rabichinho. É muito legal isso aí, cara, economiza espaço pra caramba. O próximo acessório pra mim eu julgo indispensável e eu amo e tudo eu uso. Aí pra você ver, o cilindro mestre da embreagem hidráulica. Pessoal, a bomba ainda não chegou, ela vai chegar com aquela bombinha que fica lá embaixo. Então chegou esse acessório e já vou mostrando pra vocês. Isso aí pra mim cabo não existe. Se eu pudesse eu abolia cabo de moto, tudo. Mas infelizmente acelerador eu ainda estou desenvolvendo algo pra poder remover o cabo do acelerador também. Mas vamos chegar lá, calma aí. E esse é um acessório clássico de motocicleta estradeira, é um porta-ferramentas, ou porta o que você quiser, né, na realidade, mas normalmente a gente usa ferramentas, e isso aí pra mim é indispensável. Essa motocicleta não tem espaço pra você guardar ferramentas em lugar nenhum, nem aqueles porta-ferramenta igual as Hondas antigas e algumas novas tem, ela não tem não. Então assim, vai entrar esse acessório sim, e eu acho que vai ficar legal, vai ficar bem interessante na proposta da Razor Crest. Opa, o indispensável par de faróis de milha de LED, forte pra caramba e bem eficiente para situações de escuridão total, levando em consideração que o farol da CRZ não é lá essas Coca-Cola toda, né? E esse é o famigerado protetor de punho. Esse protetor tem duas funções. Ele não é tão avançado quanto aqueles que têm alma, porque ele não tem aquela base de alumínio para poder proteger a sua mão de impactos, mas ele tem basicamente duas funções. A primeira função é proteger a sua mão de tempo, de frio, chuva, etc., que realmente funciona muito bem, que é a proposta dele. E o segundo é o estético, fica muito bonito na motocicleta. Então eu sempre coloco nas motos por esses detalhes.
Claro que eu poderia comprar aquele com alma e tudo mais, mas assim, para essa moto eu acho que não ia combinar aquela travessa de alumínio no guidão de fora a fora. Então esse aí atende muito bem. Essa é uma peça original de um motor da Shinerai, que eu vou fazer uma experiência e se der certo vai ser algo inovador para a CRZ também. Mas eu tenho quase certeza que vai dar certo sim e vai ser bem legal. Opa, comando WGK Bravo preparado 292. Vou abrir um aspas aqui para a gente poder falar um pouco sobre performance. Eu vou fazer uma modificação profunda nesse motor em breve, só que vai ser algo que vai ser feito para durar, ou seja, é um motor que vai ficar muito forte e muito bom, vai dar para rodar de boa mesmo com ele preparado, com o setup que eu vou montar. Só que vai fugir dessa configuração, desse padrão de comando, não sei o que. Eu vou fazer umas coisas especiais aí, fiquem de olho, hein? Também WGK Bravo, balancins roletados de competição. Sim, motor de varetinha também merece um balancinho roletado. Engraçado, todo mundo tem balancinho roletado, menos Saara e Falcon. Impressionante essas marcas, né? Por que será que não fazem, né? Por que será? Velinha nova, de boa. Jogo de juntas completo da CRZ150, observando a data de fabricação. Esse detalhe é muito importante, eu sempre falo aqui no canal, o pessoal que acompanha a gente há algum tempo já sabe aí sobre essa dica especial. Olha o rapazinho aí. Pessoal, esse motor ele vai ser modificado para uma melhor performance, mas preservando a durabilidade. Eles vão falar assim, Veneto, isso é possível? Sim, é. Nesse caso da CRZ, é sim. Tem muito vídeo aqui na plataforma dos caras futucando o motor e quebrando. Porque as pessoas... Desculpa, pessoal, não é querendo dar um de poderoso, de... Oh, sabichão, não. Mas quando você equilibra todo o conjunto e você trabalha de maneira adequada, ou seja, fazendo conta, calculando, subindo todo mundo de acordo, o motor fica perfeito, funcionando de boa, assim como eu fiz na Jujuba, fiz no motor da Comet, faço nos motores de Saara aqui, enfim... Mas isso que será feito nesse motor aqui em questão vai ser notável e exclusivo na plataforma. Só vou esperar as peças chegarem, né? Que a gente, enfim, tem muita coisa que a gente não encontra sequer no Brasil. Mas chegando as peças que eu tô querendo, vocês vão tirar a prova aí, vocês vão ver que legal, como que vai ficar. E vai ser interessante, inclusive na montagem, tudo será registrado aqui nessa playlist. O radiador esquerdo, ele é bem baratinho e fácil de encontrar. Já o direito é caríssimo e já não estamos achando mais para vender. Então, eu peguei esse esquerdo e a gente vai fazer um negócio especial aí. Fica de olho, fica de olho. Sabe aquele acabamento que todo mundo joga fora e que ninguém tem? E que é caro pra caramba e é difícil de encontrar? Pois é, é esse aí. Um par zerado de grades dos radiadores. Carenagens laterais que normalmente estão com os pinos quebrados, todas destruídas, aí zerado também. Essa é uma raríssima moldura do farol em bom estado de conservação, porque cara, não acha nova para vender, muito difícil mesmo. Essa eu achei usada e tá em excelente estado de conservação. Ok, perfeito, isso aí. Flange da coroa da galinha. Coroa da galinha. Boia do marcador de combustível original Kazinski nova com guarnição. Cavalete lateral Honda. Maior porque a gente vai levantar a suspensão. Preciso de um cavalete lateral maior. Só que eu acho que eu vou trocar porque esse aí tem essa curvinha. Ele é um pouquinho tortinho no meio. Eu não gosto disso. Eu gosto dele 100% reto. Rolamentos da caixa de direção, agulha. Tampinha do reservatório superior. Aí que tá, a galera tem mania de quebrar isso aí. Aperta pra sair água e quebra. Tá, eu comprei nova também, não quero esse negócio remendado não. Esse é o famoso riser, que a gente chama de alongador de guidon, né? Mas eu comprei dois pares. O pessoal aqui do canal sabe que eu gosto de subir bastante o guidon pra ficar bastante confortável. Alças do garupa, o puxador famoso PQP da Comet GTR,
que vai ficar lindo nessa moto também. Esse é um parzinho de bauletos feitos em fibra. E esses bauletos têm dois objetivos. O primeiro objetivo é a funcionalidade, né? Usar os bauletos para colocar coisas. E o segundo objetivo é que eu quero dar a sensação da Razor Crest. Os dois bauletos serem como se fossem as duas turbinas da Razor Crest original. Vai ficar bem legal. Claro que eu vou fazer um grafismo ali ainda. Calma. Eu não tô pensando. A carenagem direita do tanque, ou seja, a aba direita do tanque. É claro que a esquerda também é nova, tá chegando. Pessoal, eu comprei um monte de coisa e ainda não chegou tudo, tá? Mas, enfim, tá aí. Zerada e Origi. Conjunto traseiro de carenagens. Original Kaczynski, novo, zerado na caixa. Muito bom. Isso aí ia ficar muito legal, essa estética dessa motocicleta. Pessoal, ainda falta muita coisa para chegar. Tipo banco, painel, farol, que é o bloco óptico ali, uma cacetada de coisas para deixar a motocicleta zeradinha, um banho de loja mesmo. Mas essas motoquinhas, elas merecem, elas são muito boas mesmo e divertidas, né? Essa configuração de água, motovareta, enfim, eu acho que vocês vão gostar. Pessoal, antes de qualquer coisa, eu gostaria de agradecer aos membros do canal que estão ajudando ao Metal Machine Garage nossa caminhada. Torne-se membro. Inclusive, se você se tornar membro 3 ou mais, você terá acesso ao grupo secreto do Metal Machine Garage no Telegram. Peço que compartilhe esse conteúdo, se inscreva se não for inscrito, clique no sininho para receber as notificações. Gente, muito obrigado pela audiência. Tamo junto. É nóis. Falou. This is the way.